Olá, eu sou o André Tironi e hoje nós vamos falar um pouquinho da importância da linkagem, ou seja, da conexão das palavras em inglês. Ninguém fala palavra por palavra em português. E também em nenhuma outra língua, né? De maneira geral, quando a gente vai falar, o que acontece? A gente acaba emendando uma palavra com a outra, né? E você acaba fazendo com que uma sentença inteira pareça uma palavra. Em inglês também é da mesma forma, qualquer língua é assim. E por isso que eu escuto muitos alunos falando: poxa, professor, a língua inglesa é muito rápida. Na verdade, não é que a língua inglesa é muito rápida. Toda língua tem uma determinada velocidade, assim como também o português tem. Só que o que acaba acontecendo é que a gente ainda não consegue entender aquela velocidade. Para que você consiga entender um pouquinho melhor, a melhor forma é você começar a falar um pouquinho mais conectado. E é isso que nós vamos ver agora. Linking sounds in English. Sons conectados em inglês. Como unir os sons de palavras em inglês? Na maior parte das vezes, quando falamos em inglês, temos três formas de conectarmos os sons. A primeira é quando o som de uma palavra não consegue conectar-se com o da próxima. Isso pode acontecer principalmente ou pela entoação da sentença ou porque as palavras têm os sons na conexão um para dentro e o outro para fora. Como assim? Existem sons que são para fora, como é o caso, por exemplo, da letra M. Quando a gente fala o som da letra M, mãe, é para fora. E outros são para dentro, como, por exemplo, o som da letra N, navio, para dentro. Então você não consegue conectar esses dois sons de forma com que eles se unam totalmente. Tom, never. Get divorced. Get divorced. O segundo caso é quando os sons se conectam unindo as palavras como se fosse apenas uma. Isto se dá principalmente quando temos o encontro de uma consoante com uma vogal ou vice-versa. He's an electrician. He's an electrician. In an hour. In an hour. I see you in an hour. Live in. Eu não falo live. Esse ele é mudo. Então eu falo live. V com I, live in. Live in. We live in Brazil. Eu praticamente não pronuncio aquele T. I com G, ig. Going. How's it going? How's it going? Eu não falo have, eu falo have. O E é mudo. I have a pen. I have a pen. Come. Eu não falo come. Eu falo come. Come on. Já no terceiro caso, os sons da união das palavras são iguais. Sendo assim, você vai falar aqueles sons apenas uma vez, fazendo com que parte da palavra desapareça. A gas station. Olha só, os sons aqui são iguais. S, S, S. Eu vou eliminar um deles e falar apenas um. A gas station. A gas station. O som M é o mesmo desse som M. Então eu vou falar apenas um. I'm making dinner. Neste caso aqui, o que nós temos? Nós temos esse som T aqui idêntico a esse daqui. Claro, que nós temos as consoantes com vogais, né? Então nós vamos eliminar esse T e falarmos apenas uma vez. We meet at the mall. O mesmo caso aqui, ó. She went to Paris. Nesse caso, eu não falo take, esse é aqui, ele é eliminado. O som do K é o mesmo som do C, ó. Take care. Take care. Eu vou tirar esse som aqui e falar take care.
eu não falo leite, eu falo late. Esse som T que é o mesmo desse daqui, eu elimino um deles e falo late tonight. A mesma coisa aqui, não pronuncio E, o som do K é o mesmo som do C, eu elimino um, make Christmas. You make Christmas enjoyable. E lembre-se de deixar um joinha se você gostou desse vídeo. Não deixe de se inscrever no nosso canal se ainda não é inscrito e clicar no sininho para receber uma notificação sempre que tivermos um conteúdo novo. Então, com as dicas do vídeo de hoje, você vai conseguir conectar os sons das palavras quando você estiver falando inglês e assim ter uma fluência mais suave, mais sutil, um ritmo e entoação melhor, ok? Um grande abraço do seu professor André Tironi e eu te espero no próximo vídeo. Até mais!